só, até que ponto vale você se endividar comprando carro numa loja, pedindo financiamento, a perder de vista, cara, para realizar um sonho? Você já pensou em pagar à vista, pagando muito menos dentro de um leilão? Isso é possível. Leilão evita que as pessoas entrem em dívida para realizar um sonho, como por exemplo, comprar um carro, seja ele mais simples ou um pouquinho mais sofisticado, cara. Você já pensou nisso? Todo carro recuperado de financiamento significa que alguém foi no banco, pediu o financiamento, pegou o dinheiro emprestado, o banco liberou o dinheiro, só que a pessoa infelizmente não pagou as prestações. O que que o banco faz? Vai ficar com o carro? Não, eles pegam e colocam para vender dentro do leilão. Por exemplo, eu tô aqui no pátio da VIP Leilões, que fica em Recife. Isso aqui, galera, é gigante. Mil carros à disposição de quem quiser. E por exemplo, eu vou te mostrar carros que eu separei aqui. Por exemplo, carros que fazem parte do meu dia a dia. Quando eu comecei, meus amigos, eu comecei com um carro bem simplesinho e tudo mais. Ela foi recuperada de financiamento. Alguém foi lá, né? Não conseguiu pagar as prestações e ela veio parar do leilão. A mesma coisa dessa Mercedes, que bonita, hein? Não tinha uma dessa prata. Que aliás, meu amigo, eu vendi dentro da VIP Leilões também. Eu vou ser muito sincero com você, muito. Cara, eu não sirvo para ter carro com roda perfil baixo. Do jeito que eu dirijo, cara, não serve para mim, mas para muita gente serve. Não serve, só tá murcho o pneu aqui atrás, ou deve estar furado. Mas só isso também, ó, por dentro. Isso aqui, meu amigo, vou te contar. Quando você vai dentro de um leilão, por exemplo, VIP, tô colocando todas as informações aqui embaixo. Quando você acha um carro como esse aqui, você compra exatamente, você tá lá dando lance, cara, um, dois, três, bum, ganhou, legal, bacana. Quando você compra, o carro vai estar exatamente desse jeito aqui. O jeito que tá é o jeito que você leva. A minha sugestão é o seguinte, ó, faça você a sua revisão. Olha o filtro, pastilha se precisar pneu, faça a sua revisão. Legal, põe na ponta do lápis, faça todas as contas. Eu já ensinei várias vezes aqui no canal e também já ensinei dentro do curso Tudo Leilão. Enfim, olha por dentro de um carro como esse aqui. Isso aqui é uma BMW, cara, 320. E ela já é flex, tá? E ela já é flex, tá? Ó por dentro, cara. Isso aqui, ó, você dá uma limpada, o interior dela claro, não é nem caramelo, cara, é claro, cara. Que bonito, né? O teto, tá vendo, ó? O teto desceu, manda fazer o teto, tranquilo. Tudo isso você põe na ponta do lápis, mas é um carro com 75 mil quilômetros rodados, cara. Esse carro tem um detalhe, cara. Eu já tive várias dessa aqui. Toda BM, cara, ou a maioria aqui começa a descascar e solta um cheiro, cara, de borracha. Essa daqui não, cara. Então é uma das poucas que eu já vi que não tá soltando nada, cara. Tá vendo? Isso aqui, meu amigo, eu te conto uma coisa, ó. Aí você fala, nossa, carro de leilão. Cara, é isso aqui. É isso que você faz, por exemplo, para você realizar o teu sonho. Primeira coisa, realiza o teu sonho. Você pode comprar dentro do leilão. O que você compraria de carro, por exemplo, zero quilômetro de uma loja, cara, você compra assim, um carro assim que você nunca imaginava ter, você pode comprar dentro do leilão. Carro recuperado de financiamento, sacou? Isso aqui é stop, tá, galera? Uma hora ou outra vai para leilão, tá? Isso aqui, cara, pode ser a realidade de muitos, de poucos, não importa. Só para mostrar o que tá acontecendo dentro do leilão. Essa daqui, ó, é uma 250. Eu acho esse carro, cara, eu usei durante muito tempo uma dessa. A minha era 180 turbo, a Sport. Mesma coisa, mas era 180 turbo. Meu, você quer andar com um carro legal, bom, que não é caro? É isso aqui, ó. A BM é mais cara que Mercedes, só para avisar. A peça dela é mais cara, mas, meu, que canhão para andar esse carro. Meu Deus do céu. Essa Mercedes é legal, eu gosto, ó. Aí você vai vendo, ó. Isso aqui é um carro, meus amigos. Até parece que é blindada, mas não é não, cara. Ó, isso aqui é um carro recuperado de financiamento, ó. Lembra? Recuperar de financiamento, tudo novinho. O que eu sempre falo é o seguinte, imagina você, cara, você cuida direitinho do seu carro, mas aconteceu alguma coisa e o teu carro é financiado, sacou? Bem parar dentro do leilão, é assim que funciona. Ó, Mercedes, que bonita essa Mercedes aqui, hein? Isso aqui, meu amigo, é o seguinte, ó, se você tá bem na fita, não precisa nem comprar pra revender, compra pra usar um carro desse aqui. Meu, esse carro é legal, cara. Ó lá, Mercedona, com teto, bonitona, cara. Não sei se tá... quantos quilômetros que ela tem aqui, tá sem a chave, não tem problema, mas eu mostro, cara. Ó, isso aqui é carro pra usar. Usar muito bem, usar, cara, até esfolar.
porque esse carro aqui, eu vou te falar uma coisa, cara. Esse carro, bem cuidado, bonitinho, andando de boa nos buracos, por exemplo, você vai em São Paulo e tudo mais, vai de boa, esse carro vai embora. Carro prêmio, dentro de leilão, eu vou te dar a grande letra. Carro prêmio, dentro de leilão, pagando barato, é onde você ganha muito dinheiro. Eu tô falando, galera, é o seguinte, ó, pagou bem, é carro pra ganhar no mínimo 15 pau, 20 mil, a mesma situação, a mesma situação. Então esses carros que são sonho de muita gente, cara, e o sonho, cara, quando você tem sonho e quer realizar e tá com o dinheiro na mão, você compra, você realiza o teu sonho. Então se você tá dentro do leilão, é isso que eu uso, cara. É isso que eu sempre faço. Eu tento realizar sonhos das pessoas. Eu pego o que foi sonho, o que é sonho e mando ver. É assim que eu faço. Ó, mais uma Mercedona aqui. Caramba, esse parte aqui tá... Caramba, esse parte aqui tá nervoso, hein? Rapaz, olha isso, novo. Nossa, é nova demais isso aqui. Cara, se bobear é até zero isso aqui. Aliás, tem um carro zero, eu vou mostrar pra vocês, cara. Olha isso aqui. Vai me dizer que um carro desse aqui... Fala assim, nossa, é carro de leilão, cara. Sacou? Você pega uma meca dessa aqui, pagou bem, meu amigo. Cara, isso aqui é pra mais de 20, 30 pau pra ganhar de lucro, tá? Lucro. Agora eu te pergunto, o que que no mercado financeiro te dá esse de lucro? Não tem. Sacou? Olha aí. Bonita, né? Bacana. Eu gosto de vir nesse pátio. Eu já vim pra cá umas 3 vezes, cara. Eu acho que essa aqui é minha quarta vez ou é minha terceira vez, não me lembro. Eu gosto de vir pra cá porque tem só nesse pátio, olha só, são 7 mil carros. À espera de um novo comprador, tá bom? É isso que eu faço, ó. Tem mais esse aqui, bonitão, ó. Você vai na concessionária, tem zero. Aí você vem no leilão, cara, isso aqui deve ter aqui uns 10 mil quilômetros rodados, sei isso. Cara, esse bobeira, ó, cheiro de carro zero. Ó, esse aqui, a próxima troca de óleo seria com 35 mil quilômetros. Eu acho que tô sem chave, que um carro desse, cara, não tem nem 30 mil quilômetros rodados. Aí, ó. Entendeu? Aí você vai na loja, né? Quer comprar um desse aqui. Aí na loja lá, um flashback, você chega no leilão pagar os seus 20 pau a menos pra usar, ou 30 mil a menos pra revender e ter o seu lucro. Aí faz as contas. Isso, aí sim. Então tudo isso, ó, aqui é a rodovia. Você viu no drone aqui o tamanho desse pátio, né? A galera chega aqui com o carro pra desembarcar e tudo mais, ó. Tudo isso aqui, ó, é tipo uma vitrine, né? Eles colocam aqui, só que pra lá tem o restante. O que acontece no Brasil inteiro, ó. Você pega a Nissan, você pega a Mitsubishi, não tem essa daqui, ó. Cara, eu acho tão bonita essa daqui. Quando chegou no Brasil isso aqui, a Nissan fez uma ação com alguns influencers e eles me chamaram, cara. Foi tão legal, cara. Isso aqui, ó, por exemplo, ó. Ela tá com 28 mil km rodado, nova. A ponto de, meu amigo, comprar aqui no leilão, colocar diesel e ir embora para São Paulo dirigindo, sabe por quê? Porque esses carros aqui, todos recuperados de financiamento, se você compra, por exemplo, aqui na VIP, você compra o carro, compra caminhonete, compra caminhão, sei lá, em 24 horas eles já te liberam com o documento de rodar. Depois a documentação, para passar pro teu nome, chega na sua casa, aí você pega a documentação, passa pro teu nome, depois de 20 dias, 30 dias. Mais 24 horas, você pode pegar o carro aqui, liga, bum, vai embora. Compensou a grana, tchau, cara, vai embora. O que aconteceu? Compraram isso aqui. Nossa, tá cheiroso isso aqui. Tem 54 mil km rodado. Tá bem tranquilo. Olha que bonita, mano. Tá nova. Tá nova. Não vou falar o quê. Tá nova, cara. Eu vou te mostrar umas motos. Você entendeu o que eu tô te falando? Então, isso aqui é carro semi-novo. Você vai lá no site, você busca lá, semi-novo, beleza, você entra, você procura isso aqui, você vai achar. Então, ó, é mais fácil para você que quer comprar dentro de um leilão e não tá afim de, por exemplo, arrumar um para-choque, isso aqui vai ser um outro vídeo, tá? Arrumar um para-choque, quer pegar o carro e andar. É isso aqui, ó. Lógico, meu amigo, faça a sua revisão, olha, filtro, aquilo que eu falei no início do vídeo. Faça a sua revisão. Moto de financiamento, mesma coisa, ó, recuperada de financiamento. Tem uma, duas, três. Tem 3 exemplos aqui, mas tem um galpão gigante ali, cara. Tá cheio de moto. Eu vou tentar ir lá mais tarde, cara. Vou tentar pegar umas imagens lá, vou te mostrar. Por exemplo, ó, Hayabusa. Gosta? É difícil de achar. Hayabusa dentro de leilão. Eu já achei Hayabusa dentro de leilão, cara, socada, batida. Mas recuperado de financiamento. Olha que bonita, cara.
cara, é difícil de achar reboot. Ó, pneu tá legal, bacana. O que que eu faria numa moto dessa? Nossa, que achado, hein? Caramba! O que que eu faria numa moto dessa? Revisão, olha o filtro, tá? Aí depois você vê o que tem que fazer a mais. Mas se tiver só isso, cara, tá de boa, cara. Cara, que legal, mano. É gigante, né? Eu gosto da Hayabusa. Bacana, ó. Aí você pega mais uma Kawasaki e essa Royal. Bonita também, né? Retrozona, né? Legal, né? Entre as três, eu prefiro essa, cara. A Hayabusa. Acho ela bem bonita, cara. Entendeu? Então, meus amigos, isso aqui é pra te mostrar o que que acontece dentro do leilão, por exemplo. No leilão bom, tá? Leilão ruim, esquece. Sabe aquele leilão mequetrefe? Esquece. Eu tô dentro da VIP Leilões, que fica em Recife. Eles estão no Brasil inteiro, mano. Sabe que quando pega um mapa do Brasil, todos os estados, eles estão. É assim que funciona, tá? Então tudo isso aqui, cara, é exemplo pra mostrar pra vocês o que você encontra, na minha visão, quando eu venho para leilão. Eu venho ver isso, eu venho ver aquilo, eu venho ver aquilo, tá? Eu comecei com um carro popularzinho, bem simplesinho, e eu vou fazer um vídeo só de carro popular aqui, tá? Mas quando você vai pulando degrau por degrau, você vai dando um pulo nisso aqui. E carro seminovo dentro do leilão, eu te falo, comprando bem, é muito mais barato do que uma loja. Você ganha dinheiro com carro de leilão, tá bom? Todas as informações estão aqui embaixo na descrição. Se você gostou desse vídeo, meu amigo, desce a mão nesse like, se inscreve nesse canal, que todo dia tem vídeo de leilão, cara, e não perde a oportunidade. Faz o cadastro, valeu a pena pra você, fez todo o entendimento, vai pra cima. Sai um pouquinho caro? Segura a onda. Amanhã tem de novo. Tamo junto, tchau.